Não. Marrado não, marrado não. Ô capeta, papai do céu, ajuda o homem, sabia? Ajuda o homem. Ai, amo ir, velho, nojento. Que desespero é esse, uai? Uai, polaco, deixa. Polaco, você tá trabalhando de macaco, doido. Ai, desgraçado. É bom demais, Júnior. Thank you.
vai, rapaz. Opa. Eu já era pra ter pulado, ó. Aí, ó, tá bonito agora. Ué, ué. Eu